Catedral de São Sebastião é o símbolo da cidade de Ilhéus, aqui na Praça Dom Eduardo. Dia 20 de janeiro é o dia de São Sebastião, onde as baianas fazem a lavagem das escadarias com água de cheiro, tem a apresentação de capoeiristas, blocos afros, trios elétricos, muita alegria. Quer saber mais? Venha pra Ilhéus! Nas praias irei ficar, Avenida Sul. Estou aqui na Associação Comercial de Ilhéus, fundada em 1º de novembro de 1912, onde teve o estatuto aprovado no mesmo ano. E aqui também foi a grande importância da época da Aro do Cacau. Quer conhecer mais? Venha para Ilhéus. Piola e vença, me deixa em alto astral. Interior Ilhéus, a linda princesa do sul. O Bataclan representa a história de Ilhéus, imortalizado nas obras de Jorge Amado, frequentado pelos coronéis de Cacau, lugar onde a fornicação acontecia. As damas da sociedade, esposas dos coronéis, ao descobrir, mandaram atear fogo no cabaré. Quer saber mais? Vem pra Ilhéus! Localizada em um dos pontos mais altos da nossa cidade e uma das mais belas vistas, está a Igreja Nossa Senhora da Piedade. Belíssima arquitetura que lembra o gótico europeu e chama a atenção pela sua grandiosidade. Quer conhecer mais? Venha para Ilhéus! Aqui nós estamos no Noiteiro de São Sebastião. Aqui é onde está o Marco Zero de Ilhéus, onde Francisco Romero colocou a sua base para os ataques holandeses e os ataques franceses e os ataques indígenas Tupinambá. Aqui este morro, ele tinha uma visão total de toda a nossa cidade. Você sabe por que se chama Ilhéus? Por causa das suas pequenas ilhas. E através disso, ele que trouxe para aqui o Marco Zero de Ilhéus, alto de São Sebastião, conhecido também como Morro do Unhão. Através de Francisco Romero, nós também temos um conhecimento que não sofria só dos ataques holandeses e franceses. Nós também sofremos dos ataques dos indígenas. Para se ter esse ataque indígena e se ver como esse ataque era controlado, ele botou esse Marco Zero aqui, aonde nós podemos ter uma visão de como o ataque indígena vinha pela Mata Atlântica e pelos seus rios. Quer saber mais? Venha para Ilhéus! Aos 2 anos de idade, Jorge veio para Ilhéus. Essa foi uma das casas em que viveu com sua família. Transformada em casa de cultura, o ambiente retrata toda a trajetória do escritor. Aqui, Jorge Amado escreveu seu primeiro romance, O País do Carnaval. Quer saber mais? Venha para Ilhéus! Este aqui é o Bar Vesúvio, mundialmente conhecido nos romances do Jorge Amado. É o bar onde os coronéis viviam suas aventuras e desventuras, onde saíam de suas casas para saborear dos quitutes e aperitivos da casa. Mas não era só isso não. Quer saber um pouquinho mais? Venha para Ilhéus que eu te conto. Cine Teatro Ilhéus, quando assim inaugurado, foi transformado em lazer para a população ilhéense, sendo transformado na cultura local ativa. Quer saber mais? Venha para Ilhéus. Falar de Ilhéus é falar do Brasil. Ilhéus tem quase 500 anos. Aqui tem história, tem literatura, tem arquitetura e tem lazer. O lugar das melhores praias do sul da Bahia está em Ilhéus. Quer saber mais? Venha conhecer Ilhéus. Esta é a Praia da Concha, uma de nossas praias urbanas. Uma praia com apenas 100 metros de comprimento, localizada no Morro do Pernambuco. A praia com uma das mais belas vistas. Ela tem a vista para o Centro Histórico, a vista para a Praia da Avenida e ainda para a Baía do Pontal, em meio à vegetação nativa, em meio aos coqueiros. Quer saber mais? Venha para Ilhéus! Na zona sul de Ilhéus, a 5 km do centro, a Praia dos Milionários tem uma extensa faixa de areia, dourada, fina, com águas mornas e claras. O nome dessa praia ficou conhecido devido aos coronéis em seus momentos de lazer frequentar este local. Hoje conta com ótima infraestrutura de cabanas, com gastronomia ampla, atendendo a todos os públicos. Quer conhecer um pouco mais? Vem para Ilhéus! Olivença, a 16 quilômetros do centro de Ilhéus, com praias exuberantes que atendem desde surfistas a famílias refinadas. Uma estância hidromineral única em todo o litoral do Brasil. Sem falar na cultura e no folclore, uma mescla de portugueses e índios unindo o profano ao sagrado e muito mais. Quer saber mais? Venha para Ilhéus! Aqui nós estamos em frente ao Palacete Paranaguá. Paranaguá foi quem municipalizou a cidade de Ilhéus em 1881.
o Marquês de Paranaguá. Ele municipaliza a cidade ganha um império no chupo do cacau. O Palacete Paranaguá foi construído pelo coronel Adames de Sá, que leva o brasão do Brasil pelo simbologia nacional. Quer saber mais? Venha conhecer Ilhéus. Ilhéus, a linda princesa do sul, império. Localizado no centro histórico de Ilhéus, encontramos a Igreja Matriz de São Jorge, um dos grandes símbolos do catolicismo do período colonial. Um dos grandes e importantes monumentos histórico e arquitetônico. Quer conhecer um pouco mais sobre a história? Vem para Ilhéus. O Palacete Misael Tavares, localizado na Praça Rui Barbosa, foi construído pelo coronel Misael Tavares. Aqui ele gerou e criou seus filhos. Construído no auge da cultura cacaueira, hoje o prédio abriga uma loja maçônica. Quer conhecer mais? Venha visitar Ilhéus. Façam suas malas! E venham para Ilhéus!